E é claro que Assis Pensador tem que sair nessa filmagem bonita e especial, né? Porque Assis Pensador é bonito! Que coisa linda! Que seu dia seja fantástico, iluminado, abençoado, com muitas alegrias, com muita paz, união na sua família e a certeza que Ele estará sempre ao teu lado. Nunca esqueça disso. Por mais que você esteja passando por vários problemas, dificuldades, achando que não vai ter solução, entregue, confia no poder do nosso Criador. Só Ele é capaz de resolver os teus, os meus, os nossos problemas da melhor maneira possível e na hora e no tempo certo. Show!